Boa tarde, boa tarde! Como é que tá as coisas? Tá bom. Conta a tua história. Eu queria mais um armário. Hã? Eu queria mais um armário. Não entendi, não. Eu queria um armário. Ah, você já ganhou o armário. Tu queria um armário que? De cozinha? Ah, vai vir, filho. Foi pra rua. E foi? Olha aí, pessoal. Dona Priscila não tá aqui, né? Mas eu não sabia que ela não tava aqui. E pai foi buscar ela. E teu pai foi buscar ela. Eita, mas tá. Mas sua irmã tá aí. Tá. Ah, então Giovana vai resolver o problema. Resolve. O sofá veio, a chaminé veio. Um tanquinho de lavar roupa que ela ganhou também. Vamos tirando aí, tira aí, Lili, por favor, meu amor. E vamos botar a placa. A placa aqui hoje não. Vamos botar a placa lá na Dona Rita hoje. A placa aqui depois vem. E aí, como é que tu tá? Tá bom? Tá bom, né? Primeira? Tá bom. Só o filé, tá bom? Primeira? Giovana! Giovana! Como é que tá? Tá bom? E aí, gostou da cor? Tá bonita? Tá gostando? Tá vendo aí? Olha aí. Diga aí. A verde piscina. É, verde piscina. E o azul. E o azul. Azul não, verde também. É, azul. Que é um verde mais escuro, né? Vamos aí, vamos. Vamos olhar a casa aí. Vamos agradecer o pessoal aqui daqui a pouquinho. Olha como é que tá ficando. Tudo show de bola. Ainda deu uma rachadinha aqui, não foi, ó? Foi. Meu Deus. Não tem jeito. Gostou mesmo? Da cor? Hã? Menino. E aí, doutor? Como é que tu tá, homem? Tá bom? Olha aí. Uma maravilha. Uma maravilha. Agora era bom, antes. Era bom era ter vasculhado, né? Antes, né? De pintar. Mas tá em tempo, né? E as cores, tá bom mesmo? É o Busca-Pé, né? O nome, né? Busca-Pé. Busca-Pé, né? Olha aí. Vai sobrar. Deixa eu começar com eles aí. Vai sobrar um pouquinho de tinta. Daquela tinta branca. Aí vocês botam aqui nesses dois tetos. Pra ficar mais destacado. Giovana, tua mãe foi pra rua? Foi, ela foi resolver umas coisinhas lá na rua. Aí. Toda dada a primeira mão. Olha aí. Vai vir a segunda mão. É, ficar show de bola. Uhum. Ficou bem clarozinho, né? Foi. Ainda tá molhada a tinta? É, ainda tá molhadinha. Então vamos lá, Giovana. Eu vou. Deixa eu chamar o menino ali. Bora lá pra frente, bora lá pra trás. Vamos lá pra frente da casa que a gente vai fazer esse vídeo aqui, pessoal. Já que sua mãe tá, você vai agradecer o pessoal. Abre essa aqui. Vai sobrar um pouco, eu acho que vai sobrar um pouquinho da tinta branca. Aí tu bota no teto do banheiro e naquele tetinho. Vem quantos galões? Vem só um? Vem só um galão. Mas é só pra essa escurra ali, ó. É, mas dá no teto do e yeah? É? Vai dar não? Pra cá, vamos pra cá, Giovana. Pra cá, pra sombra, pro carro do menino. Né? Ainda tem dessa tinta aí, não tem? Acho que sim. Vamos, chega pra cá, chega pra cá. Pra cá, Giovana. Vem pra cá, Giovana. Fica assim, Giovana. Pra lá, com a frente pra lá. Sai do meio. Sai do meio, Lili. Não quer participar da... Do... Cuida, Priscila! Priscila e Tibungo. E eles vêm sem capacete, né? É que dá pista. É porque é da pista pra cá. É. Cuida, Priscila. Cadê a... Botar não, da máquina. Olha aí. Vê aí se tu gostou do sofá. Ah, Maria, muito
chique. Hã? É chique demais. É chique demais? Chique demais, lindo demais. Deu certo. É o mesmo que... Olha. E aí, Tibum? Tá bom. Tá bom? Nossa, menino. Que maravilha. Aí tu dá uma limpada. Antes de tirar o plástico, tu limpa o plástico primeiro. Tá bom. Antes de você tirar. Pra não melar o sofá. Olha, vem cá pra tu ver outro presente que tu ganhou. Eita, meu Deus. Lá vou eu. Olha. Já chegou. Meu Deus. Uma... Um tanquinho. Um tanquinho. E aí? Mamãe, que ele lavou. Um tanquinho. Que bênção, menina. Chegar assim. Já chega, já vê os já presentes. Já coisa boa, né? Nossa, demais da conta. Deus é bom, né? Nossa, tô passada. Menino, que cor linda essa aqui também. Nossa, Clécio. É. Como você tem bom gosto, hein? Ai, lindo, um tanquinho, né? Novo de lavar roupa. Eu não acredito. Jesus. É. O meu tava bem surradão, viu? Tava bem... Justamente isso. A pessoa que doou, que eu vou falar o nome dele, né? Vou agradecer a ele daqui a pouquinho. Uhum. Justamente ele tava esperando por esse momento. Oh, a sua alegria, a sua felicidade, a sua satisfação. Ai, Deus, muito obrigada. Como é que eu vou agradecer essa pessoa, pelo amor de Deus? É, pois é. Gente, deixa eu olhar. Olha aí. Ai, eu tô passada agora. Olha aí. Você tá meio apertadinho aqui o canto? É, tá apertadinho. Tudo novinho, nossa, ó. Meu Deus do céu. Que lindo. Tá lindo demais. Ficou bonito, né? Ave Maria, nem falo. Menino do céu, tá vendo? Jesus. Meu pai do céu, que coisa mais linda. Que bênção, né? Tá vendo aí? Tô muito feliz, nossa, muito. Vamos pra ali pra gente agradecer a vocês. Bora. Vamos agradecer o pessoal aqui. Vi a chaminé ali também. Vi a chaminé ali também. Pô, agora eu já não vou mais poder fumar. É. Opa. Segura essa câmera aqui, galera. Fica aqui, Priscila, de frente pra nós pegar a frente da casa. Vai, a ferinha, cachorrinha aí. Olha aí. Olha aqui, minha filha. Gente do céu. Encosta aí na mãezinha. Olha só que eu vim chegando, né? Oi, mané, tudo bom? Aí, encosta aí. Encosta aqui, gel. Eita, é muita coisa boa, meu Deus. Eita, encosta aí. Pronto, vamos lá. Uma seguidora quer saber o número de roupa de vocês, duas. Olha, vou te falar uma coisa. Essa benção aqui é 40, né, João? É. O 40 serve, mas vou te falar uma coisa. Eu é o sacrifício, mas eu vou te falar com toda a vergonha do mundo. Se for calça, é quanto? 40. 40. 40, 40 dá. Se 40. For blusa? É. M, né? M. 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 E você? Eu uso 52, comadre. Ó, 52, 54. Tamanho de G3. Eu sou gordinha, você sabe? Eu sou toda, certo, né? Certo. Não tem vergonha de fazer o quê, né? Eu sou gordinha. Mas, ó, meu tamanho é esse aí. É um pouco difícil de achar, mas dá pra achar. Dona Antônia. Obrigado. Você poderia perguntar a Priscila o número de calçado dela e da filha? 38, comadre. Dona Antônia, 38. Aqui é tudo lanchão, viu? É tudo pesão. 38. É tudo as balsas. É tudo os pesão, minha filha. Pronto. Então vamos pra aqui agora. É... Carlos Souza, de Boston, Estados Unidos. Ele doou pra você essa máquina aí. Ele mandou R$605, certo? Uhum. Eu comprei a chaminé, foi R$125, certo? E o tanquinho, o... foi R$500, certo? Uhum. Então tudo deu 625, certo? Certo. É tudo pra você mesmo? Uhum. É. 605, você ainda vai botar lá, na saída, mais R$20. Tá. Certo? Tá, Carlos, aqui. Obrigado, Carlos. Obrigada. A nota e a garantia do tanquinho. Vou guardar com todo carinho. Vixe. Aqui tá o valor da chaminé, 125. Obrigado. Certo? Gente, obrigado. Ô, Carlos, obrigado mesmo, viu? Meu filho, eu fiquei surpreso quando cheguei ali. Eu não imaginava que eu ia ganhar, sou sincero. Não imaginava que eu ia ganhar um tanquinho, não. Eu fui sincero, eu tenho o meu, mas funciona mais, não tem a tampa, já tá tudo, né? Tudo. Mas muito obrigado, Deus abençoe você aí, onde você estiver. Te dê muita paz, muita saúde, felicidade. Todos vocês que estão ajudando, muito obrigado aí. Obrigada. Dona Antônia, né, que perguntou o tamanho da roupa. Dona Antônia, muito obrigado de antemão. Porque o assunto tudo meio grande, tá, filha? E, a outra, e foi outra seguidora, ela não quer... Solange. Tem aqui o nome dela, Solange. Solange foi perguntou o número das roupas. Ah, Solange, né? Pois é, Solange, somos tudo fofinho. Quer dizer, ela nem tanto, né? Mas eu sou fofinha, filha. Tudo é G3, é 52, é esse tamanho aí, tá bom, filha? Obrigado, Deus abençoe. Viu? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês todos. E tenha
Um ótimo final de semana, né? Que hoje é? Já é sexta. Sexta-feira. É sexta-feira. É bom final de semana pra todos vocês do canal. Muito obrigada.